gravíssimo acidente envolvendo uma motocicleta e um carro deixou ao menos 3 pessoas mortas na noite de quarta-feira, dia 20, na Avenida Capitão Silvio, em Ariquemes. De acordo ainda com as informações, é que o automóvel colidiu contra uma motocicleta e, na sequência, bateu em uma árvore. Com a colisão, 2 ocupantes do carro e o ocupante da moto morreram. A perna de uma das vítimas chegou a ser arrancada do corpo com a violência do impacto. Outras 2 pessoas foram socorridas em estado grave. Agora a polícia e a perícia técnica seguem nas investigações para descobrir o que pode ter causado mais esse acidente fatal.